Em São João do Manhuaçu, um servidor público de 48 anos, ele foi assassinado em uma avenida na região central da cidade, quase em frente à casa onde morava. A morte de Itamar José da Silva aconteceu dentro de um carro. O tenente Maxwell Andrade, ele participou da ocorrência e vai contar detalhes. Põe ele para falar aí, Bebiano. Apurou-se que a vítima transitava em seu veículo e, ao chegar aqui na área central da cidade, ao desembarcar um carona, dois indivíduos em uma motocicleta, tendo o carona desembarcado e efetuado diversos disparos de arma de fogo nessa vítima, que infelizmente veio a óbito tão logo tenha sido socorrida. As equipes policiais agora continuam em campo, buscando informações para identificar o quanto antes esses autores e efetuar a prisão desses indivíduos. Como é uma pessoa bem conhecida pela cidade, a gente conta com a colaboração de todos, né, que tem qualquer informação que possa elucidar esse crime. Pode ligar através do 90, né, que vai cair na central em Manhuaçu, pode fazer contato com os militares aqui por São João, é garantido o anonimato, mas é muito importante, de suma importância, a participação da comunidade para que a Polícia Militar possa desvendar mais esse crime.